Em um vídeo anterior nós discutimos as variáveis de ambiente, mas agora a gente fala com mais propriedade da variável de ambiente path, ou seja, o caminho. E basicamente esse nome quer indicar que essa variável armazena uma lista de pastas que devem ser buscadas quando o usuário quer executar um programa. Então, não necessariamente esse programa precisa estar na pasta atual, onde o usuário se encontra. E para que o sistema operacional, nesse caso aí, o interpretador de comandos, possa identificar onde esse programa pode ser encontrado, nós costumamos usar essas variáveis, que normalmente têm um nome associado a path, ou class path, como é em Java, e ela dá essas listas de pastas. Então, como a gente viu, para uma variável de ambiente qualquer, se a gente quer ver o valor dela, a gente usa esse comando set no Windows. E no Linux a gente pode ecoar, lembrando de colocar o dólar para indicar que é a variável. Então, olhando aqui, por exemplo, no Windows, eu posso. Vocês lembram que eu estava usando num slide anterior esse go.bat para ele poder executar esse arquivo em lote, que basicamente tem só um comando que me leva para esse diretório onde eu quero. Mas se eu tiver agora com a minha path, deixa eu tentar outra coisa. Rapidinho, só para eu não perder, que vai ser inconveniente perder. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: se eu agora colocar a minha path vazia, certo? Se eu colocar, por exemplo, só um diretório maluco aqui que nem existe, agora, quando eu tento executar o meu arquivo, ele diz que não está reconhecido, ele não achou, na verdade, onde que ele se encontra. Porque ele se encontra numa pasta que eu chamo de utilitários, e aqui nessa pasta eu coloco vários arquivos em lote, e um deles é esse nosso amigo Go. Então ele aparece bem aqui, ó. E aí, se eu estou na pasta, o DOS. O Windows, desculpa, ele me permite, agora que eu estou na pasta, se eu executo, ele acha, porque ele considera que essa busca pela pasta ele faz mesmo que a path esteja zerada. Mas aí eu tenho problemas, por exemplo, Notepad. Ele não acha mais o Notepad, bloco de notas, ou seja, todos os programas utilitários ele não vai achar. Ele vai poder usar só o que a gente chama de comandos internos. O que são os comandos internos? São os que já existem. Digamos assim, ficam na memória quando o interpretador de comandos carrega, ou seja, são comandos que o próprio interpretador sabe o que fazer com eles, porque são funções que ele mesmo está implementando no código dele. Então, por exemplo, dir é um comando interno, cls é um comando interno. Então, mesmo que a path não esteja apontando para nada aqui nesse nosso caso, ele consegue usar o interpretador esses comandos básicos. Mas se eu tentar comandos que são realmente comandos externos, ou seja, o attrib, existe o attrib.exe em alguma pasta do sistema, o notepad existe também numa pasta do sistema. Se eu bagunço a path, né, essa minha variável de ambiente, que agora ela aponta só para esse diretório maluco, aí eu arrasei com tudo. Então eu vou resgatar o valor dela. Assim como no Unix a gente usa o dólar para dizer que a gente quer o valor dela, aqui no Windows a gente precisa botar a porcentagem no início e fim. Bora ver se eu consegui resgatar. Então agora tem um zilhão de pastas que são procuradas no meu sistema. Até porque quando um software se instala, muitas vezes ele vai e atualiza a path para ele poder ser executado. Então, por exemplo, eu coloquei o meu diretóriozinho akaútil, esse foi eu que fiz. Mas, por exemplo, quando eu instalei o Ghost Script, que é para gerar, para visualizar e gerar também arquivos PostScript, foi esse programa de instalação que criou essa entrada, ou seja, adicionou essa pasta na path. Então, olha, agora como eu estou com esse cara aqui, ó, e se eu dou o comando agora go, de qualquer pasta ele vai achar, porque aqui é procurado. E não esqueça também que a path ela é percorrida do primeira pasta até a última. Então, se você tem dois programas que têm o mesmo nome,
O que vai ser encontrado é aquele que tiver na pasta listada na PF por primeiro. Por isso é que, por exemplo, esse mal educado aqui da Intel, olha, ele não deveria fazer isso, porque normalmente a gente deixa que as primeiras pastas sejam as próprias pastas do sistema operacional, por exemplo, Windows System, isso, Windows. É lógico que o povo da Intel sabe o que faz e aí eles acabaram colocando o programa deles primeiro, mas isso é uma razoável má educação. Então, o que eu também deveria fazer valer, que agora eu recordei, é que, por exemplo, no passado eu tinha usado o nome de um arquivo executável, eu tinha gerado temp, vamos supor, temp.exe. E eu não conseguia entender, porque toda vez que eu digitava isso sem estar na pasta dele, estava sendo executado um outro programa, certo? E isso fica ainda mais problemático porque, não sei se vocês notaram, mas eu falei que o Windows, ele procura na pasta corrente, mesmo que a PF não esteja incluindo a pasta corrente, certo? Mas a gente vai ver que isso não é feito no Linux, por exemplo. Se a pasta corrente não está na PF, um pontinho não está indicando, faça busca na pasta corrente, é bem interessante esse comportamento do Linux. Ele não busca na pasta corrente, o que pode causar um bom transtorno. Então, vamos supor, você está na pasta que o arquivo temp.exe, naquele meu exemplo, se localiza. Mas se houver um outro temp.exe numa pasta que está na PF, será esse que vai ser executado. É isso que eu tentei identificar aqui nesse warning, essa mensagem de aviso, que o current folder, que seria essa pasta corrente, a pasta onde você está, que ela é representada pelo ponto, né? Ele no Linux, dependendo de quem fez a configuração, ele pode não ser parte da PF. E é uma coisa que confunde bastante os alunos, você está na pasta que um determinado programa reside e você se executar como está aqui nessa segunda linha, não funciona, falha. Aí você tem que colocar o ponto para indicar que a pasta onde ele se encontra é essa, e aí sim, indicando a pasta, ele não vai mais fazer uso, não vai precisar buscar na PF, aí ele vai encontrar. Então, isso é uma coisa que faz um problema razoável quando o Linux não está colocando a pasta corrente na PF. Todo programa executável vai ter que ser encontrado aqui usando o ponto. Dando exemplo para solidificar esse aspecto que pode ser confuso. Vamos dar uma olhada aqui na variável de ambiente PF dentro dessa máquina virtual Linux. Então, se vocês percorrerem, tem os vários folders, né? E aqui eu não encontro o ponto, certo? Então vejam só, eu estou aqui numa pasta que tem esse arquivo executável. Se eu simplesmente disser teste2.exe, apertar o Enter, ele diz que ele não foi encontrado. Ora, mas eu estou na pasta dele, certo? Ele não foi encontrado. Por quê? Eu tenho que, nesse caso, como ele não está na PF, eu tenho que indicar que ele está na pasta. E aí eu venho para cá. E ele é um programa simples, o que eu digito, ele ecoa, né? E aqui ops, mamãe. Aqui eu posso sair dele com Ctrl C, que é normalmente o que a gente usa para abortar alguma operação. Mas então, de novo, se eu quiser que a PF use a pasta temporária, eu tenho que indicar isso. Então eu vou setar a PF. Eu não quero perder o que ela já tinha antes, então eu vou pegar a antiga PF aqui e eu vou colocar o meu amigo pontinho. Então agora, se eu. Eu tenho também. Eu tinha dito para vocês, para a gente digitar menos, a gente pode botar o ponto de exclamação, echo, e aí ele vai procurar no history. Desculpe, isso era tópico de outro slide. Mas se eu boto esse ponto de exclamação e o início de um comando, ele procura no history quem é que faz o casamento, o match dessa string, por exemplo, echo, ele vai buscar esse cara aqui e vai usar o comando 299. Então eu não preciso digitar tudo, ele já ecoou. Então notem, agora eu estou com o meu pontinho bem aqui, e aí se eu digitar o nosso amigo teste2, ele agora está rodando sem reclamar.